Comecei a aprender língua gestual há 11 anos atrás, foi quando entrei para o curso em Setúbal e há sensivelmente 9 anos que contacto com pessoas surdas. Ou seja, já fiz desde trabalhos de televisão, trabalhos nas associações de surdos, acompanhamento dos surdos ao médico, reuniões com instituições governamentais, entrevistas de trabalho, fiz tudo um pouco, já estive nas escolas do ensino básico a interpretar aulas para crianças e jovens. Eu contacto todos os dias com eles. Não há outra forma para mim de conseguir estar nesta área sem contactar com eles. Eu preciso de contactar com eles todos os dias. Não só porque olho para eles como pessoas que eu também admiro e gosto e que estão comigo diariamente, como também ali é a fonte mais fidedigna da língua que eu posso ir buscar. Thank you.
toda a gente fala da cultura e identidade surda, o que é isso, afinal? Não é fácil explicar em duas ou três palavras, mas a cultura surda é, por exemplo, o facto das pessoas se juntarem, estarem ali a conversar horas e horas a fio, porque é a língua deles que lhes dá a sua identidade e a sua cultura. Claro que eu tenho dias que às vezes penso assim, estou farta de ver mãos a mexer, às vezes chego a casa à noite estourada, mas confesso que às vezes a própria língua gestual é uma terapia para mim. Confesso que posso estar muito chateada, muito zangada, não sei se é uma língua muito visual, é uma língua muito viva, e o contacto com eles, esqueço tudo, estou horas e horas e horas, às vezes esqueço-me das horas. Todos os anos saem das escolas de ensino superior cerca de 40, 50 intérpretes. No entanto, essas pessoas preferem ficar numa unidade de apoio a alunos surdos porque é o único trabalho que lhes dá alguma segurança. A maior parte das associações não tem serviço de interpretação e se a pessoa surda quiser pedir esse serviço, tem que o pagar do seu bolso. Logo, fica dispendioso.